prova? Tá sabendo de tudo? Tô. Vou gabaritar essa prova aí. Vou ficar mais tranquilo. Super bem, né? Eu tô ferrado. Opa, nossa, e aí, cara? Nossa, sou eu, calma aí. Tô bem. E aí, cara, beleza? Ué, você se conhece? Claro, ela namora minha irmã. Hoje, daqui, ninguém sacrifica.